lembra-se, atenção, os quartos de banho é na parte de baixo da bancada. E outro aspecto importante é não deixarem ficar garrafas no chão. Vamos manter isto tudo impecável, está bem? Atenção, treinador, atenção, pais. Eu estou a ver garrafas espalhadas pelos campos. Não deve haver garrafas em lado nenhum. E não se esqueça que temos ainda as bolas do torneio e as t-shirts e também as camisolas do torneio. Dentro de minutos, proceder à entrega de prémios. Vamos começar por chamar os sub-6 para se sentarem ali à frente, mas têm que se afastar, está bem?